Fala pessoal, esse é mais um Fala Carlão, e o Fala Carlão, você já sabe, é sempre, sempre na prateleira de cima do agro brasileiro. E hoje é um Fala Carlão ainda mais gostoso, porque é um Fala Carlão especial de sábado. E sábado é aquele dia que a gente tira para falar das coisas boas do campo, das coisas da cultura do campo, da gastronomia do campo, enfim, das bebidas feitas com base nas coisas do campo. E hoje eu tenho o privilégio, a honra de receber aqui o Renildo Alves. O Renildo é o seguinte, ele é engenheiro, é empresário, constrói, mexe com asfalto, faz terraplanagem, mas ele arruma tempo para um hobby maravilhoso dele, que é preservar, construir. Ele vai explicar isso para nós agora, tudo sobre o bom e velho carro de boi. E falando em carro de boi, tudo bom, Renildo? Como é que vai? Tudo bom, cara. Bom, a turma toda sua aí, sua audiência aí, por esse Brasil afora, esse mundo afora. Tudo bom. Deixa eu te falar, antes da gente começar aqui a nossa conversa, eu vou pedir para passar um vídeo aqui que vocês vão simplesmente adorar, viu, gente? Então, roda o vídeo aí e a gente já volta com a entrevista. Ade! Viva! Pois é, gente, vocês viram que maravilha? Meu Deus do céu, esse seu vídeo aí, viu, Renildo? Ele me lembra uma música. Uma música, se não me engano, chama Poeira. Essa música deve ser do... Eu estava até olhando aqui, tem Pena Branca e Chavantin, sei lá, tem um monte de gente que gravou, mas eu lembro dessa música e me lembro da infância, porque lá perto, aqui perto do meu sítio, aqui onde eu nasci, tinha um varjão. Então, quando eu escuto essa música, eu lembro desse varjão. E a música fala assim: meu carro de boi lá vai, gemendo lá no estradão. Miguel e Aninha gravou isso em 1960 e poucos. Pois é. Depois que a outra. Ô, Renildo, deixa eu te falar. Que delícia você trazer essa história do carro de boi aqui nesse sábado. Escuta, quem que é o Renildo? Se apresenta aí, porque eu já falei um monte de coisa aí. Corrige tudo que eu falei e se apresenta. Não, mas você falou muito bem, não tem muito o que corrigir, não. Eu sou um... O Renildo, eu sou um, até falo com orgulho, sou um roceiro de raiz, né, nascido na roça, até os 16 anos vivi na roça, lá no meio rural da cidade de Motutina, Minas Gerais, onde eu nasci, e lá eu aprendi a fazer de tudo com os pais, com os familiares, no meio rural, né, mexi com as lavouras, com carne de boi, com os gadinhos, e eu, quando eu fui para Belo Horizonte para estudar, fazer engenharia, eu já era um roceiro que sabia fazer todos os serviços da roça. Com a engenharia eu consegui comprar as propriedades, né? E estamos aí na luta, né? Quem nasce em Matutina, eu acho que deve ser Matuto, né? Matuto é aquele cara maravilhoso da cultura popular brasileira. Me fala. Pois é, foi o nome que me chamaram quando eu fui para Belo Horizonte estudar no Colégio Estadual Central, né? Hoje fala bullying, né? Naquela época é discriminação mesmo, né? Então eles me chamaram de Matuto. Diferente, era da roça. Mas quando nós ia jogar futebol, ia praticar os esportes, eu levava vantagem, porque eu tinha preparo físico bom, né? Acostumado a andar 6, 7, 8 quilômetros para a escola a pé, ir correndo, naquelas bagunças, né? E trabalhando. Então, o Matuto acabou ficando conhecido no colégio por ser corredor e bom de bola. Oh, que beleza! Você jogava em que posição, Renildo? Eu era ponta direita, depois voltei para lateral direito, era um lateral que avançava já naquela época, em 1970, né? E joguei muito futebol ali em volta de Belo Horizonte. E onde eu passava, formava um time, né? Nas empresas que eu trabalhei, depois nas minhas empresas, sempre teve um time de futebol, né? Tem campo de futebol aqui na fazenda, sempre fui ligado ao futebol. Entendi, maravilha. Escuta, como é que foi? Que ano que você formou engenharia, depois você trabalhou aí, como é que foi? Me fala um pouquinho da sua empresa, o que ela faz?
Eu trabalhei na engenharia desde o primeiro ano de faculdade. Eu tinha que trabalhar e meu pai havia morrido e tinha que se virar, né? E já comecei a trabalhar em grandes empresas aí, trabalhei em duas grandes empresas na área de engenharia, uma na área rodoviária e outra na área de construção de edifícios. E depois de formado, um ano e meio depois, eu, como sócio, nós fundamos uma empresa e depois de 10 anos eu saí, construí outra empresa, tudo aí na área de construção civil, na área de terraplenagem, de asfalto. Uma luta de sempre, né, nesse Brasil que às vezes dá umas paradinhas e deixa o empreiteiro meio na mão de calango, né? E vem cá, e você falou que comprou as propriedades, você faz que tipo de pecuária? Você faz, mexe com pecuária de leite, pecuária de corte? Qual que é o seu negócio? Eu tenho basicamente pecuária de corte, cria, né? E tem um pouco de leite por paixão, né? Eu gosto do gado girando, do gado gir, tem um gadinho para ter um leitinho onde o leitinho das crianças, né? Você sabe, deixa eu te falar, eu criei gado girleiteiro durante 10 anos. Eu fui criador, fui presidente da Associação Paulista dos Criadores de Ah, Girleiteiro. que bom, é. E o gado gir é uma maravilha. E esse negócio que você falou, igual meu pai costumou falar, meu pai tem lá uns boizinhos ainda aqui no interior. E ele foi, eu falo, pai, mas por que você tem esses boizinhos? Ele fala que é por inclinação. Inclinação, isso mesmo. É por inclinação. É. Escuta, mas que delícia. Vem cá, e você hoje você tem a família gosta de pecuária? Como é que é? A mulher acompanha você? Como é que é as coisas? Sim, acompanho tudo. Eu tenho três filhos, os três estão formados, né? Um economista, um advogado, outro engenheiro civil. Cada um se virando na vida, né? Com essa Covid, agora me internei na fazenda, tem 15 meses. E fiquei quietinho por aqui, graças a Deus sobrevivi. Valeu a pena, deu para olhar muitas coisas assim, bem de pertinho, bem contento. Deu para olhar os carros de boi, olhar os bois com carinho, olhar o gado, né? Bem de pertinho. Ótimo. Bom, vamos falar agora do assunto que nos trouxe até aqui, né? Eu quero saber como é que começou essa sua história, essa sua paixão pelo carro de boi. O cara, a minha mãe falava que eu sou carreiro desde os 3 anos de idade, que meu primeiro brinquedo era um carrinho de boi, com meu pai preparou, com as cabacinhas formando os boizinhos, toda a riata, né? E era o brinquedo que a gente tinha na roça. E depois ele vai crescendo, começa de candeeiro, tá vindo carro de boi ali o dia inteiro, na lida do dia a dia da roça. E eu fui criado com isso, né? E saí para. Depois voltei e adquiri propriedade aqui na Ilha, que encontrei alguns carreiros um certo dia numa romaria com uma série de carros de boi, num distrito aqui. E quer dizer, aquela paixão ressuscitou, né? E com isso, nós criamos aqui o Naí, a turma criou aqui o Naí, a festa da moagem do carro de boi, um evento grande aí, com 60, 70 carros de boi. Daqui eu fui para a minha cidade, com o apoio da turma de Naí. Criei o Festival do Carro de Boi lá em Matutina, na cidade de 4.500 habitantes. Em 2019, por exemplo, nós colocamos lá 105 carros de boi. Tinha praticamente 1.000 bois, né? Imagina hospedar estande de carreiro, estande de candeeiros, familiares e arrumar pensão para esses bois. É uma festa de todo tamanho para a cidade, né? Nossa, É um negócio bacana. mas que coisa linda. O carro de boi, como é que ele é de quando? Quando é que surge o carro de boi? Como é que ele é usado para trabalho nas fazendas? Me fala a tradição e como é que é. O carro de boi chegou ao Brasil trazido pelos portugueses, né, para transportar o pau-brasil, depois nas minerações, nas construções, né, transporte de materiais para a cidade, né? E com esse carro de boi surgiu lá com o advento aí da invenção da roda, né? O ser humano foi achando jeito de transportar as coisas. Surgiu, você viu, foi muito desenvolvido, a roda foi muito utilizada no Império Romano, algumas civilizações aí antigas, né? E esse carro de boi nós temos no Brasil hoje, ele foi desenvolvido aqui no Brasil, baseado no carro de boi que os portugueses trouxeram para rodar os engenhos de açúcar, né? As minerações e uma série de coisas no Brasil, né? E foi tocar a agricultura até há poucos anos, né? Até a década de 70, Brasil, que em Minas Gerais, Goiás, uma série de estados aí, rodava na base do carro de boi, né? Meio rural rodava com carro de boi, né? Depois que foi chegando o trator, o caminhão. E qual que é o carro de boi assim? Porque hoje dá para fazer um carro de boi novinho em folha
Se eu falar assim, ô Renildo, eu estou querendo um carro de boi. Você manda fazer um carro de boi zero quilômetro ou o carro de boi existe... Qual que é o carro de boi mais antigo que você tem notícia? Olha, o carro de boi que os portugueses trouxeram para o Brasil, ele tinha uma roda meio desajeitada. Né? Os brasileiros aqui, os portugueses brasileiros, aperfeiçoaram essa roda. Então, a roda hoje, a roda maciça, com peças no meio, todo ferrado, né? Com tudo cravejado, né? Um carro bem... Esse carro, falo hoje, mas é de 100, 200, 300 anos atrás, né? E rodando. E você consegue fazer um carro novo, sim. Nós temos aí, e eu mesmo estou com madeira, aqui para fazer um carro grande, novinho, todo zerado. Mas tem uma série de carapinhas por aí, em alguns municípios ainda que faz. Tem os ferreiros, né? E na minha cidade mesmo tem um exímio ferreiro lá, o seu Rafael Alves, e faz todos aqueles cravos, tudo feito na bigorna, na marreta, né? No ferro incandescente, né? E a gente... É feito como de uma forma, vamos dizer assim, bastante tradicional o carro. Ah, é. No passado, o cara tinha que ir no mato tirar madeira, né? E tem as madeiras especiais, exemplo do bálsamo, o jacarandá, ipê, sucupira, madeiras especiais para carro de boi. Mas era tirado no machado, manual... E com todas as ferramentas manuais, né? Hoje tem acesso a ferramentas elétricas aí, as serrarias, a motosserra, né? Que ajuda demais. Quer dizer que... E vem cá, existe sim um carro antigo de colecionador? Assim, qual que é o mais antigo que você já viu? Olha, eu conheço carros aí que foram feitos há mais de 100 anos. Eu conheço pessoalmente rodando e o pessoal tem condição de trabalhar, se for preciso, mas basicamente participando de eventos, de desfiles aí, de eventos de carro de boi, né? Mas tem muito carro antigo por aí, por esse Brasil afora, tem muita história aí, guardada aí, viu? Porque é uma coisa incrível, viu, Carlão? Quem tem origem aí no meio rural, familiar, ou ter familiares no meio rural, o carro de boi parece que é uma coisa assim, é meio fascinante, né? Eles segura a atenção das pessoas, ele tem um conjunto muito complexo, né? Tanto o carro como a boiada, né? Nossa senhora! E eu já vou chegar lá, porque a próxima pergunta, antes de falar da boiada, eu queria saber o seguinte, quanto é que custa um carro de boi assim? Qual que é o carro de boi mais valorizado que você já viu? Tem carro de boi de todo jeito, todo tamanho, né? É. Mas um carro hoje, aí, vamos dizer, uma roda aí na faixa de 1,30, 1,40 de altura... Você mandar fazer, arrumar madeira, que hoje está difícil essas madeiras, mas o carro fica na faixa de 40, 50 mil reais. Maravilha, hein? Show de bola, hein? Né? Como vocês viram aí na abertura, é maravilhoso, é lindo, lindo. Agora eu quero pedir para o editor também colocar agora uma imagem da boiada, não aquela do carro de boi, mas tem uma outra imagem da boiada, né, que é maravilhosa. E aí eu queria te perguntar, Renildo, o seguinte... Essa boiada aí, você seleciona essa boiada? Qual é a origem desse seu rebanho? São animais de cria, né? Por inseminação, gado puro de origem. E a gente vai domando isso e ensinando, né? Porque, como já dizia o Guimarães Rosa, o boi é um animal muito especial, né? Ele não fala português, mas ele aprende a entender português, né? Se você ir com a doma, os princípios da doma racional, com carinho, você consegue fazer, você vê aí 12 bois aí, puxando aí simultaneamente, coordenadamente, né? Isso é um ensinamento, um treinamento, né? E esses animais são Nelore, são registrados, como você falou, são castrados, como é que é o tratamento que você dá para eles? O boi carreiro, eu tenho Nelore, porque eu crio Nelore, e, quer dizer, eu já amancei e amanço Girolamo também. Mas a primeira traia, uns 20 e tantos anos que eu amancei a bezerrada Nelore, o povo me chamou de louco, né? De doido, né? Que o Nelore, que o Nelore é bravo, não sei o quê, não sei o quê. Aí eu brincava, nossa, se o Nelore é bravo, eu sou mais um pouquinho. Mas é questão de jeito, né? Não é com força, nem com braveza, é com jeito, com animal, né? E selecionar também junto a bezerrada, os animais já apresentam os mais dóceis, os mais fáceis de mexer, pelas orelhas de pai e mãe, né? E o animal você tem que castrar aí aos 2 anos de idade, porque começa a brigar, começa a ficar mal, começa a bater, né? E
nosso pescoço, né, não fica legal para o carro de boi. Então, você castra, você pode ver que tem uma aparência um pouquinho afeminada, porque foi castrado aí aos 2 anos, 2 anos e pouco. Pois é, não, eu estou olhando assim essa imagem aí que nós mostramos, essa imagem aí parece mesmo um lote de fêmeas, né? Mas é por isso que eles são... Fêmea não se usa para trabalhar o carro de boi. Não, não, normalmente não, né? É, na verdade, é aquela história do machismo, né? Não, deixa as fêmeas mais para cuidar das crias, né? Escuta, você é tão vidrado nesse negócio de carro de boi que você virou presidente de associação, é isso mesmo? Associação dos Carreiros do Alto Paranaíba. Como é que é isso? Isso lá começou com o Festival do Carro de Boi Matutina, que foi um dos fundadores, e levei a ideia de Junaí para lá, e o pessoal abraçou a ideia. Aí hoje a população inteira ajuda nesse festival lá, né? Mas aí nós criamos uma associação para ir marcando espaço, né? E eu estou lá hoje como presidente, né, e com muito orgulho, muita honra, turma muito boa, carreiramos, familiares, muito boa, região assim. E vai lá, fazer um festival lá, vai carreiros de... A última lá teve carreiros de 23 municípios diferentes aí do Brasil inteiro. Reneudo, você é um craque, viu? Eu fico imaginando, né, que delícia que deve ser esses eventos. Agora, com essa história, com esses últimos 15 meses do Sem Por Nada, essas coisas não tem... Quando é que vocês vão voltar com isso? 2020 nós suspendemos, esse ano também suspendeu todos os eventos, né? E esperando, enquanto não tiver segurança mesmo aí, a gente não pode ter aglomeração, né? Você pega o evento, por exemplo, de vários, eu pareci de vários municípios, mas é exemplo de Unaí, lá de Matutina, dá um encontro aí com 20, 30 mil pessoas aí nas ruas, nas avenidas, nos parques de exposição, né? Com certeza. E deixa eu te falar, você tem um canal aqui no YouTube também, né, que divulga essas moagens de vocês aí, né? Eu tenho o canal Renildo Alves, eu tenho um blog com carrodeboi.com.br. Está até precisando dar uma atualizada, está dando uma reestruturada para dar uma mudada lá, dar uma modernizada. Ô, Renildo, deixa eu te falar, conversa boa passa rápido, viu, rapaz? O programa já acabou, viu? Bom demais, mas conversar com você é muito fácil. Eu queria agradecer imensamente aqui. Agora, deixa eu te falar, você também arrisca, você estava me contando aqui, você também faz umas arreatas aí, como é que é isso? Você também gosta de pôr a mão na massa? Ah, não, tem que colocar, né? Toda a minha parte de carro de boi, peças para o carro de boi, as cangas, toda a parte de cambão, canzil, todas as miudezas e tudo eu que faço, a parte de couro também, né? Que é tudo a parte de... As correias são tudo de couro, tudo eu que faço. Isso é coisa que eu aprendi com o pai, né? Vem de gerações. E estou planejando aí, estou com a madeira prontinha para fazer um carro de boi 100%. Com todos os detalhes, aproveitar os conhecimentos da engenharia, porque o carro de boi é milimetricamente construído, né? Ele não aceita erros, né? Ele tem os caras antigos aí, os carapinas antigos, fazia isso. O cara, às vezes, mal sabia ler e fazia um carro de boi, né? Tudo certinho, todos os retângulos, os círculos, os triângulos, todas as peças, todas as proporções, né? Que coisa maravilhosa, hein? Tempo, né? É cultura, né, gente? Ó, para fechar aqui é o seguinte, você me explica o que é o candeeiro? O candeeiro, né, é o candeeiro ou guia, vai na frente da junta de boi de guia, né? A gente chama de junta de boi, vai na frente ali. E muitas vezes, em trecho, numa subida, o candeeiro passa por lá para ajudar o carreiro a tocar a boiada. O carreiro vai do lado. É o comandante, né? E o candeeiro é uma figura muito importante no carro de boi, né? Então, vamos dizer assim, para tocar um carro de boi igual aquele ali que nós vimos no vídeo, o carreiro e o candeeiro. E o candeeiro, isso. Os dois sozinhos, vai longe. Porque você está na estrada carreira, você tem uma porteira, você tem um buraco, você tem uma ponte, tem alguma dificuldade, o candeeiro está na frente ali, observando tudo isso, né? Isso é importante. Isso num trabalho normal, né? E no evento aí de festa de carro de boi, mais importante ainda, porque tem que ter segurança, cuidado com as pessoas, né? Apesar dos animais serem bem adestrados, bem mansos, né? Mas animal é animal, né? Sempre pode assustar. Então, é as figuras aí.
E um carro de boi cantando bonito tem seu lugar, né? Nossa senhora, maravilhoso, viu? Ah, eu acho que eu vou até fazer o seguinte, ó. Vamos fazer um final aqui desse Fala Carlão diferente. Vamos pedir para eles rodarem o vídeo de novo aqui para a gente fechar esse Fala Carlão especial de sábado com essa imagem maravilhosa desse carro, né? Gemendo aí nesse estradão. Ô, Renildo, obrigado pela sua presença aqui no nosso Fala Carlão. Obrigado. Abraço, muito obrigado pela oportunidade. Abraço a todos aí. É isso aí, gente. Um forte abraço a todos vocês. Eu vejo todo mundo no Fala Carlão de sábado e durante a semana nas nossas redes sociais e pelas lentes nacionais e internacionais também do nosso canal do Boi. Valeu, querido. Um abraço para vocês. Fiquem aí com as imagens desse carro de boi gemendo lá no estradão. Ei! Ade!